mais técnica e método para treinamentos. Preparar equipes com a meta de vencer. É a ciência do esporte. Hoje, em Londres, o Ministério do Esporte firmou parceria com uma universidade inglesa para melhorar o desempenho de atletas brasileiros para as Olimpíadas de 2016 no Rio de Janeiro. Representantes da Universidade de Sheffield Hallam firmaram nesta terça-feira na Embaixada do Brasil em Londres parceria com o Ministério do Esporte para desenvolver e formar novos atletas de alto rendimento. A instituição do norte da Inglaterra, que contribuiu para organizar as Olimpíadas de 2012, a partir de agora, vai ajudar o Brasil a preparar a edição dos Jogos de 2016, no Rio de Janeiro. O acordo do Ministério do Esporte com a Universidade de Sheffield Hallam tem validade de 4 anos e pode ser prorrogado. Intercâmbio de experiências que o Ministério do Esporte acredita beneficiar, além de atletas, universidades, profissionais do marketing esportivo e do esporte, como nutricionistas, fisioterapeutas e psicólogos.